Gêmeos, bem-vindo hoje ao seu horóscopo diário. Você terá a oportunidade de estabelecer contatos úteis e seria ideal dedicar tempo a isso em detalhes. A sobrecarga mental está começando a mostrar suas garras e seria sensato levar isso em conta agora, antes de ser completamente dominado. Humor. Um erro de julgamento no passado torna-se óbvio para você. Não se sinta culpado. Você pode fazer ajustes. Amor. Não defina tanto os seus caminhos. Independentemente das suas preocupações, seria melhor falar com alguém em quem pode confiar. Dinheiro. É hora de descansar e refletir sobre as últimas 3 semanas. Trabalho. Este não é um bom momento para estar em desacordo com a administração ou para pedir um aumento. Tenha um bom dia, Gêmeos. Até amanhã.